a gente está tentando criar, né, essa tradição, por assim dizer, na FATV e nas redes sociais do Flamengo, de a cada ano a gente lançar um vídeo tema, né? Na temporada de 2017 a gente fez o Tua Glória é Lutar. O vídeo ficou famoso pelo discurso do Diego ali, né, no meio da roda, simulando uma preleção. E esse ano a gente resolveu fazer com torcedores, nada mais justo, e deixar para estrear, né, no retorno da nossa torcida ao estádio nos jogos da Libertadores. Né, então, pô, uma super produção, desde já agradecer todos que participaram pela paciência, e eu acho que o resultado final ficou bem legal. É um projeto envolvendo torcedores, vestiário, o 12º elemento, que seria a torcida. E a gente está fazendo um trabalho bem legal, já é um trabalho de alguns dias de gravação. A gente veio para cá outro dia gravar só a torcida. Hoje a gente está vindo gravar os torcedores aqui no vestiário e está ficando bem legal aí. Espero que vocês curtam o resultado. E a ideia é mostrar a importância dos torcedores dentro de campo. Então a gente usou bastante, não podia fugir do vermelho, né? A cor principal. Essas luzes mais dramáticas, luzes mais de suspense, que é uma luz mais empolgante. E o objetivo é alcançar principalmente a torcida, alcançar, dar força aos jogadores. E eu espero que vocês curtam o resultado final do nosso trabalho. Tenho que agradecer ao Flamengo, que está realizando meu sonho, tenho vontade de conhecer o Maracanã. Então, graças a Deus, hoje meu sonho está sendo realizado. Que eu acredito que todos os flamenguistas queriam, e foi uma sorte para a gente conseguir estar aqui. Eu acredito que todo mundo seja muito feliz com isso. É a segunda vez que eu vou pisar nesse gramado, que a primeira vez eu fui preso, fui beijar o pé do Zico, invadi o Maracanã e fui preso, entendeu? Então eu acho que é a segunda vez que eu entro no gramado. Parabéns, obrigado por toda essa oportunidade.